Fala pessoal, Vitor aqui, bem-vindos a mais um vídeo aqui do FIFA Ultimate Team. A gente tá aqui para mais um desafio de grande confronto, só que esse aqui dessa semana, ele é muito bom porque além dos pacotes que a gente vai ganhar aqui, né, desses quatro pacotes que a gente vai ganhar aqui, quando você completar o desafio, a gente ganha um pacote que vai vir um jogador da semana. Então vamos lá, ó, primeira partida aqui, um clássico da Liga Portuguesa, Benfica contra o Sporting. Um jogador de cada time, já deu pra ver ali mais ou menos. Dessa vez a webcam tá no lugar certo. Dessa vez a webcam tá aqui no meio, não tá tampando a informação aqui em cima, né? Então vamos lá. Um jogador do Benfica, um jogador do Sporting, 5 nacionalidades, 2 jogadores raros, classificação, entrosamento, tá. Primeiro, o mais importante é ver se a gente tem jogador desse time, né? Tá, a gente tem vários jogadores aqui do Benfica. Eu acho que vou colocar o Mitroglou, porque ele tem um overall relativamente bom pra esse desafio e ele é grego. Então a gente vai estar completando vários quesitos aí de uma vez só, né? Ó, e do esporte a gente pode usar o Ruiz aqui, que também é da Costa Rica. O negócio é tentar usar o mínimo de jogadores possível de Portugal, né, mano? Pra gente ter uma variedade de nacionalidades aí. Ó, colocar o Herrera aqui do México. Ó, então a gente já tem 3 nacionalidades diferentes aqui. Portugal, 4. A gente precisa de mais uma nacionalidade que não seja portuguesa. Aí, ó, maravilha. Tem esse Marega aqui, Marega, não sei. A gente bota jogadores de Portugal aqui agora, se precisar, né? E tá feito o desafio, isso daqui é bem tranquilo. Aí galera, tá feito o desafio, pra completar aqui depois foi tranquilo, eu botei alguns jogadores de cada posição aqui, ó. A gente acabou ficando até com 6 nacionalidades ao invés de 5, porque a gente botou uns jogadores brasileiros pra compensar aqui. O overall lá em cima tá 80, né, precisava ser 79. O entrosamento tá bem acima, né, o entrosamento tá 100, porque eu botei vários jogadores da Liga Portuguesa. Vamos lá, vamos salvar aqui. Primeiro tá feito bem, bem fácil, né? Vamos lá, esse daqui já vai ser um pouco complicado, porque isso aqui são 11 jogadores da liga holandesa, só que a gente tem um limite de nacionalidade que é de 8, né? Um limite máximo pra repetir, e a gente precisa de 3 jogadores do PSV e do Ajax, não 3 de cada, né? 3 dos dois times juntos, né? Vamos ver aqui então os jogadores da liga holandesa que eu tenho. Ó, já tem 2 jogadores do PSV aqui. A gente precisa de mais... Ah não, já tem 3 jogadores do PSV já, pode crer, ó. O zagueiro também é do PSV. Ó, isso aqui foi bem tranquilo também, galera. Bem tranquilo mesmo. A gente acabou até botando mais jogadores do PSV e do Ajax do que precisava. Eles pediram 3 dos dois times. E a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 jogadores, ou seja, mais da metade do time é do PSV ou do Ajax. Mas foi tranquilo de completar também esse desafiozinho aqui. Vamos enviar Aston Villa e Birmingham. A gente tem que ter 2 jogadores no mínimo desses dois times. Aqui já ficou um pouco mais complicado, né? E do Birmingham eu tenho exatamente 2, ou seja, eu vou ter que usar esses 2 aqui, mano. Ainda bem que eles ficam do mesmo lado do campo, porque aí a gente já dá um entrosamento legal aqui. Jogadores da Inglaterra, no mínimo 6. Tá, eu coloquei mais esses 2 jogadores aqui. O entrosamento tem que ser 85. Tá, isso já facilita já. Esse cara já tá com entrosamento no máximo, porque tem um link forte aqui. Esse daqui também já vai ficar no máximo, porque ele tem um link forte aqui. Então aqui a gente pode completar, acho que com Premier League, né? Ou até de outras divisões, se der. Ó, por enquanto a gente tem 4 jogadores da Inglaterra, a gente precisa de mais 2. Vamos ver goleiro aqui. Esse goleiro não é inglês, vamos dar uma olhada no ataque. Ó, um jogador inglês. Esse aqui também não é inglês. Eu vou colocar esse goleiro aqui. Aqui, como já tem bastante jogador inglês, eu acho que dá pra completar com qualquer jogador independente da liga, basta ser da Inglaterra. Aqui, ó, esse daqui acho que vai dar conta. Ah lá, ó, beleza. 74 de overall, 100 de entrosamento. Também foi bem tranquilo de fazer esse daí. São 2 jogadores do Real, 2 jogadores do Barça, os 11 da La Liga e 5 raros. Ó, a classificação tem que ser 81 também. Vamos lá. Tá, eu coloquei o Isco e o Asensio aqui. Eles são inegociáveis, então pra mim acho que até vale a pena eu usar. Porque eu não tenho time da La Liga, não pretendo montar um tão cedo. Apesar deles serem bons no jogo, eles são inegociáveis. Então, né, eu acho que o ideal é você usar um jogador sempre inegociável, quando possível, claro, nesses desafios. Porque aí eu tô praticamente pegando um cara sem valor e tô dando valor a ele. A gente vai trocar por
dois pacotes. O do desafio desse time e o do desafio do de completar todos os desafios, né? Primeiro eu vou tentar completar o time aqui com os jogadores que eu já tenho. E depois eu vejo o que dá pra fazer. Vou só completar aqui, colocar qualquer jogador. O overall tá 80, né? Falta umzinho de overall pra gente poder completar esse quesito. A gente precisa de um jogador do Barcelona, então. De preferência um jogador raro, porque aí a gente completa dois quesitos de uma vez. E um que tenha algum overall que de repente ajude a gente a aumentar aquele overall ali. Vou tentar substituir esse cara aqui que tem overall 77, é o cara com o segundo menor overall. Vamos tentar ver um outro jogador com overall alto do time aqui, ó. 81. Eu deixo ele improvisado do lado de lá. Ó, beleza. O entrosamento até que ficou em 100. Mesmo que desse uma caidinha, a gente tem 5 a menos pra, que poderia perder de entrosamento ali. Mas não cai o entrosamento, mas o overall subiu. Então beleza, a gente compra esse Turan aqui e fecha a conta, né, mano? Deixa eu ver primeiro no Futebin quanto tá custando esse Turan. Bom, galera, eu acabei completando o time aqui com o André Gomes ao invés do Turan. O Turan tava saindo muito caro, tava quase 8 mil coins. O André Gomes também tá com o preço subindo bastante, mas eu consegui comprar ele por mais ou menos 5 mil coins. Então, todo o custo praticamente desse Squad Build Challenge foi em cima do André Gomes. Mas é um jogador raro do Barcelona, cover alto que eu digo pra esse desafio, né? Então, obviamente, é um cara que ia subir de preço. Então, inclusive, ó, fica a dica aí. Se você não tem como fazer esse desafio, ou já fez e ainda tem um desses jogadores sobrando sem usar, a hora de vender agora, mano, porque eles estão super valorizados, tá ligado? Vamos encerrar aqui então esse desafio também. Vamos lá, ó. Vamos deixar esse pacotinho então aqui, obviamente, para abrir por último. Vamos começar pelo pacote mais bosta, que é o de prata. Vamos lá. Aê, ó, o próprio jogo já faz tum, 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 e acabou. Valeu, falou. O próprio jogo já tum, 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 aê, valeu, falou. Ó, jogador da segunda divisão inglês. Esse cara pode estar fazendo alguma coisa por causa daquele desafio que a gente fez lá, mano. Pacote de jogadores eletro. Esse pacote de jogadores eletro, eu sempre falo isso, né? Eu não entendo ainda qual que é o meme desse eletro aí. Opa, informe! É o Leno? Ah, é o Trap, mano. It's a Trap, velho. Você achou que era o Leno, mano? Pô, mas vem um informe no pacote que não é o do informe, cara. Pô, já tá show já. Quanto será que ele tá valendo? Deixa eu olhar aqui já direto no Futebin, já que eu tô com ele aberto. Tá valendo 16k. Tudo bem, né? Não é assim aquele dinheiro, mas, pô, já deu pra lucrar já, né, mano? O menor lance dele aqui tá sendo 16k no Futebin. Pô, 16k, eu cubro os 5 que eu paguei no André Gomes e já lucro 11, tá ligado? 11 mil, 10 mil, porque tem que tirar o custo da venda da EA também. Pô, mas tá valendo show, cara. Um informe do pacote que não é de informe, pô. Tá bom. Vamos mandar pra eles transferência lá. Pô, filhão, maravilha, só vamos. Pô, um informe no pacote que não é de informe. Tá valendo muito já. Meia da Inglaterra. Tá, é o Dyer. Aquele informezinho ali até que é maneiro. Pô, a gente faz o desafio. Faz o videozinho. Só porque tem um pacotezinho de jogador da semana, você tira o jogador da semana no pacote que não é esse, pá. Aí já fica show, né? Marlos. Não, Tyson. Tyson ou Messi, quem que você prefere? Vambora, agora sim, o pacote de jogador da semana é um jogador negociável, então vamos torcer pra aqui vir um cara pique, hein, mano. Vambora. Quem é que vai vir? Vamos ver. Não teve bandeirinha, é o Jonas. 87 por um pouquinho. Não tem um walkout, né, mano? Se fosse 88, era um walkout. Mas foi o Jonas, 87. Vamos ver quanto ele tá valendo aqui. Tá valendo 25k, mais ou menos, aqui. Pelo que o Futebin tá dizendo. Se pá, acho que eu não vou nem vender ele não, tá ligado? Nem ele, nem o Trap. Eu acho que eu não vou vender não, mano. Tipo, eu não tô precisando tanto da grana assim. Eu acho que vale a pena guardar, saca? Porque aí se mais pra frente tiver algum daqueles desafios de ter que usar informe, eu já tenho e uso. Esse Jonas pode até ser que eu venda. Talvez eu faça um vídeo testando ele. Só porque eu já tirei mesmo, né? E aí depois eu venda. E aí o Trap, como ele tem um overall mais baixo, não vale tanto quanto o Jonas,
eu guarde, não sei, eu vou decidir o que eu faço ainda. Diga nos comentários o que vocês acham que eu deveria fazer também. Bom, galera, mas então é isso, a gente conseguiu tirar dois informes aqui nesse videozinho. Um era garantido, que foi o Jonas, mas o outro, que foi o Trap, foi uma bela surpresa. Beleza, galera? Então, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar um like aí, se inscreve no canal quando for os próximos vídeos. Eu vejo vocês numa próxima. Um abraço, valeu e fui!